Oi. Oi, Esba. Cozinha, aqui estão as panelas e tem tudo. Quanto caminhei até você, quanto esperei. Vamos, amigos, ver a construção. Bem, isso já não é mais uma cabana abandonada, amigos. Isso já não é mais uma cabana abandonada. Isso já é algo normal. Coisas sérias estão acontecendo aqui. Para ser sincero, eu até me sinto meio desconfortável, porque, de certa forma, isso é a construção de alguém, diferente de antes, quando eu ia a cabanas que não se sabia de quem eram. Certo, vamos dar uma olhada, né? Aqui tem um galpão de lenha assim, com lenha, uma construção meio estranha aqui, parece uma cozinha de verão, tem redes penduradas ali, recipientes, galões. Uma construção muito grande, bem interessante, mas estranha. Não sei por onde entrar. Serragem aqui, olhem, as pessoas estão construindo. Poxa, olha, escutem, tudo bem, vamos dar uma olhada, depois vemos o resto. Claro que eu não vou mostrar pra ninguém, não vou contar pra ninguém onde é isso. Eu vou manter todos esses lugares em segredo. É isso, aqui é tipo um semi-terreno. Olha só, janela. Caramba, que legal. Engraçado, beleza. Não sei de que lado entrar. O importante é não ter armadilhas nem nada contra estranhos. Bom, uma pessoa normal, claro, não vai instalar isso. Vamos entrar nesse barraco. Lenha? Sanear cachorros. Caramba, como assim cachorros? Guias de cachorro. Poxa, amigos, isso é... Vejam só. Amigos, isso aqui é tipo uma casa de hobbit. Muito legal mesmo. Pra ser sincero, dá medo e vontade de tirar os esquis logo. Agora vou tirar a mochila. Sabe o que eu acho que vou fazer? Eu só estou olhando aqui o machado. Eu mesmo vou cortar a lenha pra mim. Ali tem lenha fresca. Vou cortar a lenha seca pra mim mesmo. Não vou estocar, só cortar e empilhar um pouco mais para as pessoas. Algumas aqui dessas, mas eu vou escrever tudo para as pessoas que estão aqui e vou agradecê-las. Obrigado. Tirando a mochila. Certo, vamos olhar as horas, né? Já vai escurecer em breve. São 10 para as 3, amigos, logo vai escurecer. Continuação. Vou dizer logo para vocês, isso é incrível. Coisas incríveis. Aqui. Isso é de alguém. Algum tema de alguém. Amigos, eu não sei. Pra ser sincero, eu até fico meio assustado. E bem, com vergonha. Não é bem vergonha, é algo assim. Não sei. Vamos tentar, olhem. Estão vendo? As vassouras são assim. Aqui está tudo coberto. Primeiro, vamos entrar. Olá, olá, cabana. Oh. Nossa. Olha só, vejam, aqui tem vários espetos. Ou seja, o pessoal aqui faz uma boa festa, certo? Pode colocar aqui almofadas. Aqui tem beliche. Uau, que cabana, pessoal. Que cabana é essa? Fogão a lenha. Pra ser sincero, eu até me sinto um pouco desconfortável aqui. Mas tudo bem, vou deixar tudo aqui como estava, tudo como está. Aqui estão as frigideiras, todas essas coisas. A água até já está colocada.
Caramba, olha isso aqui. Deus me livre, se algum ladrão ver, vai dar ruim. Muito legal, sério. Escuta, o pessoal fez o que pôde. Ficou muito maneiro. Haha, beleza, vamos levar pra dentro? Amigos, vamos levar a mochila pra dentro. Vamos rachar lenha, acender o fogão. Será que tem um termômetro aqui? Vou agir com cuidado e atenção. Então, o que temos aqui? Opa, parece uma cabana subterrânea. Caramba, pessoal. Então isso é o quê? Uma mina? Uma nascente, talvez? Provavelmente é uma nascente, né? Vejam, os animais vêm até a nascente. Pessoal, isso é muito legal, de verdade. Isso é simplesmente incrível. É tipo um palácio, eu não sei, eu fico assim. Me sinto desconfortável aqui e fico tentando me justificar. Não sei. É assim. Fazemos tudo assim. Primeiro acendemos o fogão, depois organizamos as coisas. Tudo isso que vi aqui me deixou atordoado. Bem, de um jeito bom, fiquei atordoado, de um jeito bom. Então, a lenha, claro. São essas aqui. Não muito. Tudo bem. Certo, vou pegar ali para acender o fogo. Caramba, tudo aqui é deles. Até assusta. Vou rachar lenha para eles aqui, vou cortar lenha. Agora que vou ter um tempo livre, vou rachar lenha para o pessoal. Então vamos. É, a cabana não tem piso, aliás. Então vamos ver o fogão. Vamos dar uma olhada. O que está acontecendo com o nosso fogão? Ué, o que é isso? Por que está assim? É por isso que cortam lenha tão pequena. Aham. Não entendi, foi por causa do fogão? Tudo bem, agora vamos supor. Eu cuido de tudo aqui, amigos, fiquem tranquilos. Vou deixar como estava. Quando tiver tempo, faço até melhor. Bem, ainda melhor. Muito obrigado aos anfitriões. Isso, claro. Sinceramente, eu estou desconfortável aqui agora com tudo isso. Isso pertence a alguém, né? Bom, imagina, alguém vem aqui e eu chego assim aqui. Olá, até logo, poxa, tá bom. Agora vou sair. Vou dizer uma coisa, amigos. Aqui é tão civilizado que quando você entra lá até quer acender a luz, então procura o interruptor. Vamos ver quanto a gente tem. 8 graus negativos, amigos. Mas isso não é nada. Como será que eles chegam aqui de quadriciclo? Certo, né? Agora eu... Aqui, fósforos.
Assim. Aham, os fósforos ficaram úmidos. O cano deles não fecha em lugar nenhum. Então, amigos, olhem para a mesa. A mesa está limpa, mas parece que ratos passaram por aqui. Tudo está limpo. Dá para ver que as pessoas vivem aqui há muito tempo, apenas de tetraz. Várias coisas interessantes. Bem, uma cabana subterrânea tão limpa assim. Muito legal. Eu não vou mexer em nada aqui. Aqui também, olha, tem um lugar para dormir. Assim mesmo. Agora vamos... Amigos, vejam que interessante. Jogaram um bagulhnica aqui. É para afastar os ratos e assustá-los. Eu vou deitar aqui na beiradinha e tá tranquilo. Só um pouquinho, bem na borda assim. Bom, vou colocar. As coisas, esses colchõezinhos, travesseiros, a mochila debaixo da cabeça, não vou usar os outros. Para ter o mínimo de pessoas. A gente vai tirar isso. Vamos colocar assim, bem aqui. Depois vamos colocar de volta. Que interessante como tudo foi feito. Caramba, é realmente interessante. Tá, tudo bem. Beleza, a porta está aberta. A frigideira está cheia. Precisamos ferver o chá agora. Logo vai escurecer. Vamos tirar uma gelada? As calças, por enquanto, não vamos tirar. Agora precisamos pegar panela, chá e zabac-bac. Velas, peguei jornais, tudo. Pronto, amigos, acendi o fogão. Agora vou cortar mais lenha, pois ele só aceita lenha desse tamanho. Só as pequenas cabem. Agora vamos rachar. Amigos, claro que existem vários tipos de cabanas. Olha só essa que eu encontrei. Simplesmente incrível. Encontrei ela pelo mapa, que tem uma marcação de cabana, mas não há estrada ou acesso até lá. Curioso saber se ela retém o calor. Como tudo foi feito aqui. Os amigos logo acharão a cabana. Aqui vão construir uma estrada, cortar madeira, vão derrubar essa floresta e esse lugar maravilhoso. Alguém vai roubar, saquear ou simplesmente, como as pessoas fazem, vão deixar sujeira aqui e pronto. Os donos não virão mais e a casa deixará de existir. É isso. Vamos tentar buscar água.
Pelo que entendi, aqui está o Rodnik. Ou algo assim. Era para torturar, mas com cuidado. Tinha algo assim aqui. Fudeu pra mim. Vamos ferver, amigos, nascente profunda. No geral tá tudo ótimo, claro. Poxa, que legal, tem cheiro de fumaça, tá bom. Vamos colocar o chazinho. Vamos esquentar um pouco só para tomar mesmo. Certo. O principal é que nada pegue fogo aqui. Tem várias coisas, essas aqui. Eu não mexo nas frigideiras. O principal é que nada pegue fogo. Isso aqui está muito perto. Motores. Precisamos encontrar uns mais velhos, mais crus para a noite. Estamos olhando. Aqui tem uma construção interessante, Valenk. Bem, isso provavelmente é algum tipo de refrigerador, Bar. Bem, sim, este é algum tipo de lugar frio aqui, algo assim. Uns gravetinhos? Varas de pesca, varinhas, armadilhas, não por acaso. Tudo bem. Olhem, amigos. Purguem, tem tantas coisas interessantes aqui. Tudo certo, vamos sair. Olhem, uma caixa de pesca antiga. Só vou olhar rapidinho. É assim que ele é aqui. Legal. Artefato. Então, onde eles têm aqui? Interessante, fogueira. Aqui está a truba. Não entendo onde está a fogueira, mas algo deles está aqui e algo cresce. Talvez a fogueira esteja por aqui. Não sei. Aham, aqui está. Oh Deus, Kostrovich, eu preciso. Então, a pá de inverno deve estar em algum lugar, pelo menos a de verão. Vejam, amigos, como a fumaça sobe e há muita lenha pronta. Olhem plainas aqui, entre nós assim, nossa, olhem só. Nossa, tem de todo tipo. Vamos entrar agora e dar uma olhada. Que tipo de artefatos tem aqui? Olhem só. Olha só esse aqui. Estão fazendo alguma coisa aqui, tipo uma marcenaria. Uau, caramba, pessoal, olhem só. São raquetes de neve. São raquetes de neve, caramba, essas aqui, né? Iguais às daqueles caras. Nossa, como elas são feitas. Interessante, tipo, são amarradas com galhos de pinheiro. Certo, remo, garrafas. Bom, isso eles têm aqui. Um cabo desses. Nossa, lugar legal, muito bacana. Simplesmente incrível. Raquetes de neve são incríveis. Então tá, a gente precisa... A gente precisa de uma pá. Tirar a neve.
Aqui é tipo a minha base. Vou deixar a mochila aqui. O fogão está aceso. O chá está fervendo. Provavelmente não vai juntar. Então depois eu preparo o lugar para dormir. O que será que tem de interessante debaixo disso? Tem de tudo. Muita coisa interessante. De ratos, veja aqui. Produtos, canetas, entendi. A mesma coisa. Cheirei vários tipos de agulhas. Aqui tem velhinhas. Hoje eu vou precisar. Eu vou precisar dessas coisas aqui hoje. Olha só, novembro de 2019. Primeiro, segundo, então. Por que eles seriam interessantes? Aqui, então, quantos tem no Uzbequistão? Entendi, 0. Bem, isso parece ser o abrigo de inverno de alguém. Bem, é interessante, foi feito de um jeito diferente. Claro, sim, pare. Foi colocado tanto esforço e tantas coisas assim mesmo. Então, amigos, o Xeniok já está pronto para nós. Pegar uma coisa. Agora a Salsa mandou ver. Agora eu vou comer a salsa com pãozinho. Eu tenho um tomatinho. O telefone desligou e ligou sozinho. Não sei como será à noite, mas eu tenho. Eu tenho aquilo, como chama. Tenho saco de dormir e de isolantes térmicos. O lugar é muito interessante, sabe? Na verdade, eu nunca vi essas coisas arquitetônicas assim. Eu só estou olhando tudo aqui. Então, dei uma olhada ali, olhei aqui. Não toco em nada, não pego nada. Aqui estão os postes de luz. Tipo, uma pita de pato, então deve ter algum caçador por aqui. Interessante. Vou deixar aqui, embora ache que ninguém precise, mas... Droga, fui idiota. Coloquei chá sem preparar direito. Tudo bem. Eu tenho um saquinho, então vamos tomar uma vez com o saquinho. Tem Greenfield, TS Kenya, que eu gosto muito. É gostoso, mas sempre faço no bosque e aqui esqueci. Já quero muito um chá. É assim que as coisas são. Nem sei por onde começar. Aqui tem um verdadeiro super caçador. Eu já encontrei pegadas de neve por aqui. Amanhã eu mostro pra vocês. Lavei o tomate em casa, trouxe os jornais e estendi. Talvez vocês pensem que, bom, não é muito higiênico assim usar jornais, mas tudo bem. Eu já estou acostumado com isso. O fogão, claro, é assustador. Então, a lenha está empilhada perto do fogão. Tudo bem? Se está empilhada, então... E o telhado está vazando? Aqui vive uma pessoa séria. Ele está aqui. Vamos ver, não tem chão, não conheço aqui.
Vim aqui. Agora vamos ver. O que tem aqui e como é? Quantos metros percorri? Deve estar escrito. Hoje eu percorri 10 km ou 9,9 km. Basicamente caminhei como eu tinha planejado. Eu tenho o trajeto, mas não vou mostrar, porque aqui tem vários lagos e as pessoas podem descobrir onde fica essa cabana. Eu queria mostrar, mas decidi que não vou. Vamos tentar. Tirosic. Então é assim que começou. Continua. Certo. E agora o que fazemos? Agora eu pego a frigideira. Esquento e tenho joelho de porco marinado na cerveja. Amigos, olhem, eu tenho 2 joelhos de porco assim, ou seja, um está cortado desse jeito. Agora eu vou, então... Vou fritar um pouco e depois embrulhar no mesmo papel alumínio. Vamos assar. As batatas com casca também cozinham. Aqui está. Estamos esperando a frigideira. Também ainda temos essa panela de água para ferver. Preparei isso.